Bem, amigos, vamos ver a ferramenta Edges by Rails by Face. Para tanto, eu construí aqui uma 4 hastes e 4 arestas. As hastes eu construí com a ferramenta linha, e as arestas eu construí com a ferramenta arco, sendo que a corda do arco aqui tem 10 centímetros. A corda tem 10 centímetros aqui. E eu vou pegar... essa ferramenta ela funciona da seguinte forma. Você forma uma grade desse tipo aqui, faz um perfil... E ela vai trabalhar utilizando este perfil para fazer um desenho aqui nessa grade. Então vamos ver como é que isso é feito. Para fazer o perfil, você pode fazer um perfil grande. Mas quando você faz um perfil grande, aparece aqui uma superfície sem lacunas. Uma superfície completamente cheia. Quando você faz o perfil pequenininho, aparece aqui um gradilhado, muito bonito. Então eu vou aqui na ferramenta Zoom, clico na ferramenta Zoom e vou, olha, aqui está em 35 graus, eu vou passar para 10 graus aqui, 10, clico Enter e passou para 10 graus. E agora eu vou aqui na ferramenta, Polígono, e trago um polígono de 6 lados, que é um hexágono. E vou... Quando eu clicar aqui, aparece na caixa de medidas aí, aparece a informação que nós devemos escrever o raio. Então eu vou clicar, dar o primeiro clique, e vou escrever um raio. O raio que eu vou escrever aí... é 2 centímetros, 0,02. Com um raio de 2 centímetros, o diâmetro será de 4 centímetros. Então ficou uma coisa pequenininha. Agora eu vou voltar para 35 graus. Peguei aqui a ferramenta Zoom e vou marcar na caixa de pesquisa 35 graus, dou Enter e veja como ficou pequenininho lá o perfil. O perfil nós vamos selecionar. Vamos selecionar aqui o perfil. Vamos ativar agora a ferramenta aqui, Edge by Rails by Face. E vamos clicar. Vamos clicar na primeira aresta. Vamos clicar no primeiro trilho, no segundo trilho e na controladora. Né? E aparece aqui um diálogo. O diálogo aparece aqui com algumas opções. Perfil, Rails e perfil e Rails. Nós vamos usar perfil e Rails. E vamos dar OK, né? Dar OK. E então já aparece aqui o desenho e aparece aqui perguntando se a gente quer apagar as curvas originais. Não, não queremos apagar as curvas originais, não. Então, é só isso. Então, veja que com
aquele perfil de hexágono, nós fizemos essa grade, né? Então eu vou dar um zoom aqui para a gente ver, para a gente olhar de perto o perfil. Olha, o perfil é esse aqui, ó, perfil de losango, né? Perfil de losango é esse aqui. Vou aumentar o zoom aqui para a gente ver. A gente vê aqui. Olha, dá para perceber bem, olha, que o perfil aqui é um losango, né? Bem, vamos usar um quadrado. Então vou fazer a mesma coisa, vou trazer a ferramenta de zoom, vou assinalar aqui 10 graus e vou fazer aqui um perfil. Aqui está mostrando, né, que o polígono aqui tem 6 lados. A gente escreve 4 e dá Enter. Então fica um polígono de 4 lados. 4 lados. Vamos escrever 0,02, a mesma coisa. Pequenininho. Vamos agora lá para zoom. O zoom vamos voltar para 35. Vamos selecionar o perfil. E vamos acionar a ferramenta, né? Vamos ativar aqui essa aqui, Edge by Ray by Face. Então, primeira aresta, primeiro trilho, segundo trilho, controlador, perfil e linhas. Perfil e linhas, né? Vocês veem que aqui se refere ao perfil e às linhas. Damos OK. Pergunta se a gente quer apagar as curvas. Não, não queremos. Então está aí com o quadrado, né? Vamos dar um zoom no quadrado, né? Para a gente ver como é que ficou o quadrado, né? Então veja, olha aqui. Veja que o perfil é um quadrado neste momento.